chegada do jogador aqui, olha. Ele tá chegando, galera. Ele tá chegando. Ele tá chegando. Arturo Vidal. Olha ele com a placa. Ele está com a placa do Chapolin. Olha só. Chegando agora. Sorrindo muito. Tá muito feliz o Arturo Vidal nessa chegada aqui, falando com a torcida do Flamengo. Vai botar o boné. Ó, vai botar então o boné da torcida. Olha só, Arturo Vidal. Arturo! Como? Como define? Arturo!